Claro, inesquecível. Aí ganhou 50. Agora quem é Chama. Tá brabo mordendo aqui. Dalila, que foi, bebê? Dalila. Mexe com a mão. Ela ficou brava agora, tá vendo a Miranda? Uhum. Que foi, meu filho? Que foi, Dalila? Que foi você tem, neném? Dalila? Que foi, meu filho? Ela não quer mais saber da caixinha de som, não. Uhum. Ela tá nervosa. Tá,